Pessoal, aqui é José Van da J. Construções. Pessoal, o vídeo de hoje, pessoal, aqui eu tô no, como vocês estão vendo aí, tô na lateral aqui do paredão aqui do Tupex, né? Vocês estão vendo aí, tô começando a rebocar já. Tem uma damezinha aqui, pessoal. Uma dama aqui balanceada aqui, ó. Um cinto aqui, né? Cinto de segurança aqui para proteção. Acompanhando aí, tá mostrando vocês aí, graças a Deus, né? Já estamos concluindo o reboco já, tá? Já estamos finalizando já, só falta agora essa lateral aqui. Aí quando for o próximo vídeo aí, eu vou fazer a parte das arestas, capiar as arestas aí, já faço outro vídeo assim, né? Eu peço a vocês aí, pessoal, quem não for inscrito ainda, né? Que se inscreva no nosso canal aí, dê aquele likezinho para o nosso canal, né? E até o próximo vídeo desses aí.